acredito, mas a tia Dina ainda está com ginica para farrar. Claro. Sabe porquê? Eu sou uma pessoa com juízo. Eu não gastei os meus cartuchos todos ontem ou antes de ontem. Eu deixei um bocadinho para hoje. E assim que você deve viver, com objetivos, ok? Você se gastou tudo, está aí todo roto, toda rota, cansada, fubada, toda, sei lá, ressacada. Nós não. É que faz a maturidade. Deixamos assim uns cartuchos ainda para o dia de hoje e até para o dia da manhã e até para o final do ano, se Deus quiser. É isso que deve fazer. Mas, no sexto sentido, aqui está para dar-lhe alegria, para lhe dar boa disposição, para lhe dar muito amor no coração. E vamos continuar. E se você ainda está assim, com aqueles restos do bacalhau, das couves e tal, e tal, e tal, por que não empreender, usar ideias maravilhosas para reaproveitar, para poder reciclar, para poder reutilizar aqueles restos de durante toda a ceia? E vamos falar aqui de um alimento que é fantástico, que eu tenho certeza que você utilizou bastante, bastante durante este Natal. Eles podem ser pintadinhos, bonitinhos, grandes, pequenos, mas é o alimento mais versátil do planeta. Estamos a falar dos ovos. E você sabe alguma coisa sobre os ovos, não? Como aproveitá-los? Afinal, quem nasceu primeiro? Foi o ovo ou foi a galinha? Eis a questão sempre colocada. Mas que tal aumentar a sua cultura geral? Porque vamos falar desta proteína fantástica que é o ovo. Para a vossa atenção. Todos nós sabemos o quão facilmente os ovos podem ser transformados em uma refeição. Mas há muito mais nos ovos do que podemos imaginar. O ovo é talvez um dos alimentos mais versáteis do planeta. É formado em período entre 24 e 26 horas e as galinhas podem meter cerca de 250 ovos por ano. O ovo é pura proteína e há vários métodos, tanto doces quanto salgados, de preparar esta proteína nutricional natural. Eles podem ser adicionados crus, podem ser estrelados, cozidos ou mexidos. Os seres humanos comem ovos desde os primórdios da humanidade. Os antigos romanos comiam ovos de pavão. Quando a maioria de nós pensa em ovos, geralmente imagina ovos de galinha. No entanto, ovos de codorno, pato, ganso e peru também são consumidos. Com peso de 1 a 2 quilos, os ovos de avestruz são um dos maiores ovos comestíveis que existem. Mais da metade da proteína dos ovos se encontra na clara, que também inclui vitamina B2 e quantidades menores de gordura do que a gema. Outra característica dos ovos é que eles são ricos em selênio, um antioxidante. A proteína dos ovos ajuda a reduzir a pressão arterial, otimizar a saúde óssea e aumentar a massa muscular. Por isso, quem faz ginásio pode usar e abusar dos ovos, mas com muita moderação, claro. Os ovos também são usados em cosméticos, tanto para pele ou cabelo. Isto é só ter conhecimento e mais conhecimento. O sexto sentido é mesmo assim. E pode aconselhar até outras pessoas, porque nós aqui, a nossa cultura está sempre ao mais alto nível. E eu adoro ovos de codornizes. Vou mandar um beijo muito grato ao Sr. António, lá de Palmela. Fica mesmo ao lado do Centro de Saúde de Palmela, que fez-nos uns ovinhos de codornizes. E aqueles ovos rotos. E você, nesta altura da quadra festiva, o ovo foi muito importante, certo? Porque foi no pudim, foi no bolo, foi nas rabanadas, foi inclusive no cozido. Ah! Restaram ovos aí em casa. Como é que vai aproveitá-los? Pois o Domingos, ele vem de Viana. Está no sexto sentido, na nossa rubrica Artes e Sabores.
e vem-nos dar dicas fantásticas, não só com os ovos, mas também vem fazer algo especial, que é... Domingos? Olá, Tadina, bom dia. Bom dia, telespectador em casa. Vieste fazer aqui aquele prato que... Eu vou fazer uma roupa velha, a maneira roupa do chefe. Roupa velha! Certo. Vou fazer uma roupa velha. E temos também... como falamos dos ovos, estamos a falar dos ovos, aproveitamos bastante. Acredito que lá em casa tem tanta gente que restou bastante comida e não está a saber como fazê-lo. Certo. Então nós temos aqui os ovos. Eu vou fazer uma tábua de entrada com os ovos, ovos recheados. Não é? Ovos recheados. Recheados. Uhum. E temos aqui o e nosso verde. E recheá-los de que forma? Eu vou rechear, eu vou aproveitar, né, as gemas as cozidas. Gemas. Eu vou desfazer depois com um garfo, né? Vou colocar a maionese e molho de soja. Vou paná-lo depois, né? Vai passar aqui num coisa. Temos aqui, eu vou já apresentá-lo agora, já estamos a falar dos ovos. Temos aqui água com gás, ok? Água com gás. E temos aqui fubá de milho amarelo. Eu vou fazer aqui um polo, não é? Faz aqui uma base de milho, não é? Assim como vocês veem aí em casa. Uelela, né? Pessoal. Certo, uelela, certo. Assim nós podemos fazer, mas nós temos água. Um termo que a gente usa na hotelaria, que é o molho. E temos aqui o nosso uelela, se também posso dizer. E vamos passar os ovos, depois vamos paná-lo, né? Aqui, né? Primeiro vai na nossa farinha. Base da farinha, depois vai no milho, na nossa farinha. E vamos depois fritá-lo. Ai, que e bom. Vamos servir com queijo. De cabra. Ai, bom. Boa. Queijo Ai, de cabra. Receita. Certo. Esta queijo receita é muita tuga, não? É muita tuga. É mesmo. estamos agora a tentar buscar alguns conhecimentos e estamos também já agora a viver em Portugal, né? Ah, também já basaste? Já basei, graças Deus, a Deus. Mangolés, está todos a basar? Não, mas fomos com uma intenção, tia Dina, não fomos simplesmente para viver, não, fomos atrás do conhecimento, tia Dina. Muito bom. A gente sabe que o país um dia vai mudar e sendo assim, chegou uma época que a gente devemos pensar com a consciência. Enquanto estamos nesse momento, nós temos que aproveitar investir na formação. Empreender. Certo. E o assim país a gente não foi. Vai mudar. O país já mudou. Já mudou, nós é já que mudou. Não demos conta. Certo, já mudou. E o país ainda vai ficar melhor com as suas ações positivas. Claro, claro. E aí está. Claro. Está a formar-se, foi ganhar conhecimento claro. Para vir ajudar o país a mudar, claro, a mudar claro. Ainda mais. Eu também tenho o sonho de um dia abrir um restaurante, Adina. Claro. E dar mais emprego para. Vai acontecer. Né? Não, vai, tenho feito, Adina. E eu quero ser a tua primeira convidada. Não, eu sei que a TV Zimbo tem me abrido a porta há bastante tempo. Eu comecei a ver aqui no programa mais pequeno, tia Dina. Estamos a falar de 2009, mais certo. Pequenito. Eu assim, tímido no programa e hoje cresceu também. E hoje estou e aqui. Vai crescer muito mais, sim, porque tu tens fé. Sim, tenho Domingos, fé. Domingos, para a roupa velha. A roupa velha. Temos aqui a nossa sobra de bacalhau, não é? Temos a batata, temos o grão de bico. E o milho. Muitos até vão falar, ó, bacalhau com milho, não sei o quê. Nós estamos a aproveitar quase de tudo um pouco. É só para a gente... Esteve na mesa do da Natal, ceia, no certo. Cozido. E temos aqui a cenoura, temos o repolho. Pronto, a couve, a família gostou, acabou. Estamos a falar da resto, não, então temos aqui a resto. Não, dizer que os legumes estiveram o preço da carne. Olá, olá lá, tia Dina. Todo mundo, tia Dina, choveu tá, muito, tá, não há legumes, realmente, as couves, assim, realmente. Foi difícil. Realmente. Então, temos aqui o louro, temos aqui o alho, a cebola e o azeite. E temos aqui os ovos depois, para finalizar. Eu vou começar a colocar agora a minha mão na massa, tia Dina. Vamos enquanto embora. Estamos a falar, estamos a trabalhar, tá, não é? Está a falar, está a fazer. Certo. E não tem como. Está a falar, está claro, a fazer. Claro, e eu assim... vou começar agora, não é? Cortar a cebola. Ok? Muito bem. Então está já a picar a cebola. A primeira coisa a preparar vai ser roupa velha. A roupa velha. Enquanto vamos na roupa velha, vamos dizer, uma comida muito fácil. É fácil. Já está toda ela cozida e pronto, não custa nada. É a roupa rápido. Velha é uma especialidade muito portuguesa e é de aproveitar os restos todos do cozido. Do cozido, sim. Do final, do Natal, da sim, ceia de Natal. Da ceia do Natal, certo. Você restou cozido, não aliás, nós podemos também... Encheu o budulho com uma data de doces certo, e tal. Certo. Então, restou. Não certo. Deito nada fora. Não, até o peru, que você é assou, pode aproveitá-lo, tia Dina. Temos várias maneiras, só que é uma pena que a gente não trouxe aqui o peru, senão ia faltar numa demonstração. Outro dia, a família, mas até o Natal, até o final do ano, certo. Nós temos muito ainda para partilhar, certo, Domingos. Temos, claro. Temos muito. Claro, o Domingos vai fazer, portanto, uma entrada com ovos verdes. Sim, recheados. Recheados. Certo.
E vai fazer então a roupa velha, que é o aproveitamento de todos os legumes, todos aqueles ingredientes do cozido do Natal. Nada se perde na cozinha, tudo se transforma. E este jovem, que vem ao sexto sentido há muitos anos, tu fazes parte da nossa história. Não faço. E a TVZIM faz parte da tua história de vida também. E são essas lindas histórias que nós gostamos muito de ouvir. De que forma a TVZIM mudou a tua vida? Olha, Tiadina, falando da TV Zimbo, mudou, não é? Mudou muito a minha vida. Hoje em dia, eu passo pela rua, não é? Olha só lá em Portugal, em Lisboa. Eu estava com o senhor, que ele começou a falar, tu és angolano? Eu disse, sim, uma vez te vi no programa. Quero dizer que, eu vou dizer que a TV Zimbo me fez como uma marca, atualmente, não é? Questão de conhecimentos, não é? Eu vi o TV Zimbo também quando começou, né? Tu cresceste conosco. Eu praticamente cresci, com 15 né? anos, estamos a falar 15 anos. Eu comecei a vir aqui no programa em 2010, se não estou em erro. E fomos 11, 12, se não estou em erro. Rapaz, já estou perdido, Tiadina, mas é muito tempo. Estamos há muito tempo na casa. Assim. Domingos, juntos, fazemos história. Estamos a fazer história, claro. Eu estou feliz, então, de ver o programa dessa forma, não é? Temos já nosso contributo, de onde a gente consegue, né? Muito de uma bem. Certa forma. Só para perceber, o que é que o Domingo está a fazer? Como é que ele está a fazer a roupa velha? Eu já tenho aqui a minha cebola, não é? Com alho, refogado. Okay. Tenho a folha de louro dentro da panela do nosso tacho. Cebola. Certo, cebola. Eu vou colocar agora o nosso bacalhau. O bacalhau. Certo. Vamos dizer, é um prato muito simples de fazer. Não temos segredo nenhum, Tiadina. Que bom. Não temos segredo nenhum. Olha, provavelmente Domingos, até posso dar um segredo, é nos ovos. Nos ovos, certo. Muito bem. O bacalhau, é misturar os legumes, não certo, é? No refogado. Certo. No entanto, Domingos, enquanto tenho aí o meu bacalhau já na panela, eu vou cortar os ovos, ou seja, as batatas. Uhum. Os legumes já estão cozidos, né? Estamos daí um refogado junto com o bacalhau, nesse caso. E vamos cortar aqui as nossas batatas. Muito posteriormente, bem. Vamos colocar depois as batatas e os legumes. Os legumes. Tudo certo. Bem picado, tudo vai lá picado, para o tacho, para o refogado, misturar. Tudo. E fica um outro pitel maravilhoso. Maravilhoso, bem saboroso, Tiadina. Que não bom. Não custa nada. Que bom. Olha, Domingos, eu fico muito feliz, porque afinal também tu tens uma história com esta estação, a número 1. Certo. E dizer que nós ficamos muito felizes, que todos os dias recebemos testemunhos de pessoas que passaram por aqui e que de facto as suas vidas mudou por completo. Nós estamos muito felizes por isso, por fazermos parte da vossa vida, mas não nos podemos esquecer que vocês é que fazem parte da nossa vida. Claro, porque amiga. Juntos... Há 15 anos a fazer a história da TV Zimbo. Certo. Eu sei, Domingo, que tu tens uma atividade para breve. Temos, sim, senhora. O que é que vai acontecer? Enquanto a Tia Dina estava aí a falar, eu aprendi um pouco com o nosso economista. Eu, quando eu emigrei, não é? Não vamos dizer quando eu emigrei, quando eu fui para Portugal, porque eu não emigrei, eu não me sinto como um imigrante lá. Eu disse... Antes de eu ir para Portugal, eu disse assim à minha esposa, partilhei uma coisa com ela. Eu disse, mulher, eu me sinto de uma forma de querer ajudar o nosso país, mas não estou a ver como eu ajudar, não estou a ver como ter o princípio. E eu pensei, de uma certa forma, até ali, né, de começar a juntar um dinheirinho. Eu disse, eu vou ter um sonho aqui, que eu vou começar a sentir realizado esse sonho. Que é, de janeiro a dezembro, eu vou passar a juntar... Vou fazer alguma gestão, não é? Uhum. Para começar a ajudar, não é? De uma certa atividade. Qual um sonho, seja. Para realizar um sonho. Para mim, essa atividade, eu estou a me sentir um sonho realizado, porque é uma coisa que eu queria fazer já há 5 anos, mas não estava a conseguir, Tiadina, não estava a conseguir. Não tinhas começado. Sim. Não estavas a conseguir só porque tu ainda não tinhas acreditado no teu sonho. Claro, porque Tiadina. Para um sonho ser uma realidade, desculpa, que eu não vou a primeira pessoa a acreditar tem que ser você. Claro, Tiadina, mas atendendo às nossas situações, né, uhum. do nosso dia a dia, né, estamos aqui, mas vamos ser realistas, que não estava a conseguir como reservar algum dinheiro para poder então realizar essa atividade. Mas quando eu fui para lá, conversei com a esposa, eu disse, olha, acho que chegou o momento da gente fazer. Próximo ano,
custa que custar, eu vou fazer isso. E assim fiz, não é? Ou seja, vamos fazer, mas já temos o passo adiantado, né? Vamos, temos uma atividade que vai se passar agora, já no dia 30, que vai ser no Zango, Zango 3. Zango 3. Aquela medições de Luanda Limpa. Sim, vai ser uma atividade, Sopa Solidária, e vamos fazer uma distribuição de água. É tudo iniciativa do Domingos. É, eu sei que, de uma certa forma, eu tenho que ajudar. Sinto, né, que eu tenho que ajudar o nosso país dessa maneira. Era para a gente irmos numa ajudar até, era para ser na rua, né, mas achamos melhor escrever uma carta à administração. E a administração deram um local, que é lá que vai se passar essa atividade. Então, vocês vão distribuir água? A atividade é uma sopa solidária, mas ao mesmo tempo depois de terminarmos, vamos fazer uma distribuição de água no bairro. No bairro. Certo. Muito. Isso vai ser no Zango 3. No Zango 3, Luanda Limpa. Quando? É já no dia 30. No sábado. Dia 30, esse sábado. Certo. Muito bem. Certo. Então as pessoas estão contextualizadas, principalmente se você vive no Zango ou arredores, terá oportunidade e... de sopazinha solidária. Certo. Tem oportunidade de tomar.